There's a time for everyone, if they only learn that the twisting kaleidoscope moves us all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors. Nesse ano de 2013, estamos já na 19ª edição do Show de Talentos aqui do NASF. São 19 anos seguidos com esse mesmo programa. E sempre com as categorias clássico, popular vocal e popular instrumental. São essas três categorias. E em cada uma delas, nós tivemos 4 apresentações. Só no popular vocal, nós tivemos 5 apresentações nessa noite, totalizando 13 apresentações. Esse ano, nós tivemos um diferencial nas eliminatórias, que foram 20 inscritos na categoria vocal. Então foi bastante difícil selecionar os 4 ou 5 melhores para essa categoria. Então estava tudo muito equilibrado. E estamos vendo nesta noite também, nessa 19ª edição, o equilíbrio entre as diferentes partes. Está sendo difícil, creio eu, o trabalho e a avaliação dos jurados. Mas daqui a pouquinho teremos os resultados. Hoje a gente está com o Downey e a Emily, né? Como é que foi a sensação de ter participado do Show de Talentos esse ano? Cara, só de ter participado a gente ficou muito feliz. Quando a gente viu o nome lá, tipo, caraca, a gente está participando. Só que ganhar, ninguém... Tipo, foi muito incrível, muito... Pra você, Emily, que foi a dama da noite, né? Foi a maior atração. Ah, pra mim foi muito especial também, né? Até porque foi a primeira vez que eu participei de um show de talentos. Então, assim, foi muito emocionante. Assim, o Downey me propôs e eu achei, nossa, Downey, você tá louco? Tipo, a gente vai apresentar mesmo. E foi que deu certo, né? Que bom, então. Mas tinha realmente tinha muita gente boa. Foi sorte, eu acho, até. E esse é o pessoal da banda. Sim. Esse é o pessoal ótimo da banda. Ótimo, se não fosse por eles, meu filho, a gente não tava nem aqui.